Daqui eu vou pro lado de Baitão, Gabriel. Vamos nós, para expectativa grande. Faltam 5 minutos para meia-noite. Aonde vai dar partida daqui a pouquinho? Olha lá, Rafaelzinho, vai nascer a partida. Começa no trajeto. Atenção, prefeita Maristela. Atenção, prefeita Maristela, comparecer no palco. Prefeita Maristela, comparecer no palco. Vice-prefeito Zé Treta. Já vai dando partida no nosso aviãozinho. Subindo em rumo ao topo da fogueira. No momento de misto de fé. E aqueles que acreditam em São Devotos de São João, aqueles que vêm para todos os anos nessa festa maravilhosa. Quem está na expectativa, dá um grito aí! Levanta a mão para o céu e dá um grito, ajuda o aviãozinho aí! Parabéns, prefeita Maristela! Uma festa linda! Aonde o povo vem para se emocionar em mais um ano. Marca hoje na história o ano de 2025. E os olhares voltados para a fogueira. Aonde pessoas saíram de boa parte do Brasil. Saíram do estado de São Paulo. Tem gente da Bahia. Tem gente da Grande Belo Horizonte. Tem gente que vem de longe. Para que todos os anos nesse início de fé, de amor e de emoção, fazendo alimentar a cultura desse povo, chamado Cachoeira de Minas, é a terra da fogueira. São as luzes que marcam nesse momento a subida do aviãozinho. Vai, aviãozinho, porque até Santo Antônio vai parar para puxar a cadeirinha lá no céu. O povo começa a gritar, aviãozinho! O povo começa a gritar, prefeita Maristela! É sinal de que ele vai caminhando para que na expectativa desse ano nós tenhamos fartura na lavoura cafeeira, para que nós temos fartura no rebanho do leite, para que nós temos fartura no rebanho da carne. É um produto que alimenta a alma. Em mais um ano, mantendo a tradição, trazendo o povo de toda a região. As luzes na frente, os multi vão sendo apagados. Os multis na frente vão sendo apagados. Para que nós possamos então dar início aos nossos trabalhos. Até o bombeirinho pulou lá de cima. Até o bombeirinho pulou lá de cima. Está aqui junto toda a assessoria do nosso amigo deputado Betinho. Festa linda, festa bonita. Cadê o grito da galera? Acende o bombeirinho! Cadê o grito da galera? 5, 4, 2, viva a Cachoeira de Minas! Recordação
todo é com paz. Quando em muitos lugares do planeta estão reunidos para fazer uma guerra, aqui está o povo de paz. Quem tem paz no coração, bate palma e grita aí, a festa da fogueira de São Pedro, a festa de Santo Antônio, a festa de São João. É o mês de junho, a festa do Santo Casamenteiro. É a festa desse povo maravilhoso que sai do aconchego dos seus pais. Olha que bonito, Minas Gerais! Isso que é tradição, prefeita Maristela! Isso que é tradição, vice-prefeito Zé Treta! Parabéns ao secretário de Turismo, Rafael! Da linda festa, meu amigo! Tão maravilhosa, porque tem gente de todas as regiões. Tem o povo que vem para prestigiar, porque aqui é a tradição. A gente olha no colo das pessoas, as crianças. É por isso que a gente fala, enquanto tiver uma criança numa festa, a gente vai manter a tradição da família sertaneja, a família que mantém a cultura. É assim que a gente gosta de ver o homem trabalhador que sai do aconchego dos seus lares para assistir uma festa maravilhosa, aonde tem a família. Os casais se abraçam nesse momento, os casais se beijam nesse momento, porque quando o amor aflora no coração, a gente sabe que tem um sentimento verdadeiro. É assim que a gente gosta. Pessoas choram nesse momento em lágrimas de emoção. É para contar porque um dia esteve na festa de Cachoeira de Minas. É para contar que ali eu volto ano que vem. É para contar que ali é momento da gente abraçar. Abraçar o filho. Abrace o filho que está ao seu lado. Abrace o seu marido. Abrace o seu pai. Abrace a sua esposa. Com amor, com carinho. É momento que não precisa se falar nada. É um momento que não precisa dizer nada. É o momento que a gente tem que falar. Obrigado, Deus. Obrigado, Nossa Senhora de Aparecida. Obrigado, São Pedro. Obrigado, São João. Obrigado, Santo Antônio, no meu coração. Obrigado pela oportunidade de poder aqui estar presente, sendo a testemunha do milagre da vida. Enquanto pessoas nesse momento estão acamadas no leito do hospital, aqui estamos nós reunidos para celebrar a alegria e a felicidade. Por isso, agradeço a Deus nesse momento. Daquele toque sutil do ombro da pessoa que está ao seu lado. Não precisa falar nada, é somente um dizer: eu te adoro, eu te amo e que você é a pessoa mais importante da minha vida. Se essa pessoa está ao seu lado, bate palma e grita agora: Cachoeira de Minas! Pode beijar, pode abraçar, pode agradecer pelo amigo que está ao seu lado agora. Feliz é aquele que tem um amigo para abraçar. Aproveite e abrace o seu filho agora, porque amanhã, na verdade, ele não existe. O dia mais importante e o dia mais feliz da sua vida é agora, é o hoje. Por isso, olhe para o alto e agradeça pelas luzes que brilham. É a Santa Luzia abençoando os seus olhos. É o verde da esperança, é o amarelo do ouro, é o vermelho do amor, é o branco da paz. Por isso eu digo mais uma vez: quem vem em paz pra Cachoeira, grita bem alto aí! Parabéns a toda a comissão organizadora. Olha que festa bonita. Parabéns, Maristela. A gente pode vir um ano, 2 anos, mas o melhor ano é agora. O melhor momento é hoje. O melhor momento da gente agradecer a Deus é hoje. E é por isso que mais uma vez, muito obrigado, São Pedro. Muito obrigado, São João. Muito obrigado, Santo Antônio. Muito obrigado, Cachoeira de Minas, por ter recepcionado tantas pessoas maravilhosas, formando assim um jardim de seres humanos. A tia Cida por aqui,
todo o povão que faz parte da história de Cachoeira de Minas. É o povão que vem com alegria, com emoção, fazer parte dessa festa maravilhosa. Vem com as músicas da Comissão Gabriel, para ficar bonito, para ficar legal. É assim que a gente gosta, é assim que a gente se emociona, é assim que a gente agradece. São pessoas que levantam a mão para o céu, para agradecer e falar que aqui está tudo bem, para falar que aqui está tudo legal. Se está tudo legal na sua vida, levanta a mão para o céu e grita, meu povo! Cadê o grito do povo aí? São pessoas de toda a região que vêm para assistir. Pessoal da TV Alterosa, ao deputado Betinho, está lá do lado da prefeita Marisqueira. Obrigado, viu, Betinho? Por mais uma vez agradecer essa festa maravilhosa. Ao vice-prefeito Zé Preta, ao Departamento de Cultura. Olha que bonito. A gente não cansa de falar, a gente não cansa de agradecer, porque amanhã, quando amanhecer, essa fogueira ainda vai estar queimando no calor da emoção. Porque quando for na segunda-feira, ainda sobra saudade dessa festa maravilhosa. Olha que legal, olha que bonito. Parabéns, prefeitura, que vem com as suas autoridades representativas no Legislativo também, na Assembleia Legislativa, mostrando que tem apoio cultural. É o patrimônio cultural, deputado Betinho. É o patrimônio que faz parte de Minas Gerais. É Cachoeira de Minas, meu povo! Parabéns, meu amigo Tito! Olha que bonito, Tito! Música de alegria! É música de felicidade, é música de alto astral, é música de falar, eu tô em Cachoeira de Minas, eu vim na maior e melhor fogueira do Brasil, quem tá feliz não gritou. Abra o seu coração, é a fogueira mais tradicional do Brasil. Pode dar um pulo para nós, Gabriel G30, para que nós possamos então fazer com que essa festa fique mais bonita ainda. Por aqui muitos e muitos anos, e hoje teremos o presente de mais de meio século de sucesso. Hoje teremos o showzaço com o trio Parada Dura, e a gente vem com muito carinho para apresentar essa festa grande. Parabéns, secretário Rafael, muito obrigado pelo seu carinho, muito obrigado pelo seu amor por essa cidade maravilhosa, muito obrigado pelo convite de vocês para estar aqui e para que o ano que vem nós possamos estar novamente. O povo de Santa Rita do Sapucaí, lá de longe, está vendo a queima de fogos. O povo de Pouso Alegre está aqui também. O povo do Itaim está aqui também. O povo de Campinas está aqui também. Conceição dos Ouros está aqui também. Paraisópolis está aqui também. Cadê o povo de Cachoeira aqui também? Aí, povão de todo o Brasil, também da Suíça brasileira, que o Fundo Jordão está por aqui. Está aqui de São Pedro, Santa Rita de Caldas. Está aqui o povão de Eleodora, na Terça, Varginha, São José dos Campos, Caçapava. O povão que vem de Ubatuba está aqui também. O povão de Campo Belo está por aqui também. Águas da Prata, Poços de Caldas, de todo o Brasil. Povão de Paraisópolis, Brasópolis, Piranguinho, Piranguçu, Itajubá.
Povo de Jacareí, no Vale do Paraíba. Obrigado pelo carinho de vocês e a presença desse povo maravilhoso. De novo vamos falar do povo de Itajubá. Povão lá de Monsenhor Paulo, São Gonçalo, Sapucaí, Varginha. Olha as luzes do céu. Cadê o povão gritando bem alto aí? Atenção, Pedro, pare e puxa a cadeirinha do céu pra assistir essa festa linda. Tá bonito demais, prefeita Maristela. Parabéns. Obrigado por esse presente maravilhoso que brilha no céu e que o povo admira com carinho e com muita gratidão. Parabéns, vice-prefeito Zé Treta, a toda a sua administração, a todo o secretariado que faz brilhar com que essa festa dê mais vontade de voltar o ano que vem. Quem voltou ano que vem, levanta a mão aí! Brilhando no céu, o povão de todas as regiões e todas as cidades, povão de Santo Antônio Pinhal, Sapucaí Mirim, Consolação. E se a gente esqueceu aqui na cabeça de alguma cidade, que vocês nos perdoem, mas que sejam abençoados. Olha lá em cima, quem está feliz e vai festejar, levanta a mão, bate palma e dá um grito. Aí, como é gostoso a gente ver a felicidade estampada no rosto desse povo maravilhoso. Parabéns, meu povo de Cachoeira de Minas. Parabéns a esse povo maravilhoso. Parabéns a esse povo que veio para fazer essa festa acontecer. Obrigado de coração a cada um de vocês que depositou a confiança na sua presença essa noite maravilhosa. Como é gostoso